todas as fases e passes que você já teve, suas aventuras, relacionamentos que deram ou não certo, todos eles fazem parte de um passado. E hoje você está comigo. Eu amo cada fase, cada face que você tem. Talvez por acidente, você hoje é mãe do meu filho. Menina linda que eu amava, hoje está do meu lado e eu ainda amo. Amo mais ainda tendo um pratinho meu nas suas mãos. Não importa qual seja. Eu tô feia, né? Sem dúvida, a mulher que melhorou minha vida, mudou minha vida. Trouxe alegria, trouxe corpo onde não tinha. Você é a minha família e trouxe a felicidade para outras pessoas. Mesmo eu sendo um completo idiota, você me aceitou e está comigo me aguentando. Ainda nesse exato momento, não sou capaz de te dar o que você merece como mulher. Mas eu te amo. A minha família te ama. Todos eles. Olha só o que você fez com o Machão. Pai oficial. Olha só o que nós dois fez junto. Era só uma sentada e olha só. Nunca vou me esquecer desse dia. O dia que eu decidi passar o resto da minha vida com você.